aqui, Ruth. Sigo a aliança, compromisso, pacto com Deus.
se não fosse oração, nós não estaremos aqui hoje. Hoje é nossa escola dominical, do início ao fim, falou sobre oração. Amém. A oração é a chave do vitória. A oração é a nossa iniciativa. É na oração que nós recebemos do Senhor a nossa vitória. Amém? 1 Pedro, capítulo 1, versículo 16, 17, assim: confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros, e orai uns pelos outros, para seres curados. Muito pode a sua eficácia, a súplica do justo. Elias era um homem semelhante a nós, sujeito aos mesmos sentimentos, e orou com instância para que não chovesse sobre a terra, e por 3 anos e 6 meses não choveu. E orou de novo no céu, e orou de novo no céu, deu chuva, e a terra fez germinar os seus frutos. Então nós estamos diante de um profeta, o Senhor, chamado Elias, que através da sua oração, Deus o abençoou. Que possamos fazer a mesma coisa para a honra e a glória do Senhor. Amém? Que a pessoa possa usar. Glória a Deus! Eu deixo a oportunidade para nós irmãos para o lado. Glória a Deus! Pai amado, aí tocando agora cada laço novo, toca no lugar.
Pai. Abençoa pela oportunidade. Abençoa o pregador da palavra nessa noite. Oh Deus, abençoa cada um, meu Pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu te peço e te agradeço. Eu deixo a oportunidade para o irmão Vai. Amém, Jesus. Fazer. Dá a mão ao teu irmão aí, ó. Use de
oração, culto de simulação. Eu só posso falar uma coisa para vocês, irmãos. É, o pastor Leandro, mais a missionária, testemunha. 99% daquilo que você consegue é oração. O outro por cento é desespero. 99% daquilo que você consegue na sua vida é na oração. É na oração que Deus cura, é na oração que Deus te visita, é na oração que você tem diálogo com Deus, é na oração que Deus visita filho, é na oração que você alcança a misericórdia, é na oração que Deus alcança aqueles que estão caídos, é na oração que Deus te levanta, é na oração que você vem e ora. Quando a gente fala, nesse ato, você tem orado pelo seu pastor? Porque quando a gente fala dessa forma, meus irmãos, nem todos oram pela vida do pastor. Nem todos oram pela vida do pastor. Mas o pastor, ele ora para a vida de todos. Ou seja, o pastor não pode esquecer da vida de ninguém. Mas, às vezes, o mundo pode esquecer da vida do pastor. De orar pela vida do pastor. Mas, graças a Deus, nessa igreja, que o Senhor instituiu há muitos e muitos anos, as ovelhas zelam pela vida do pastor também. Amém? Dá as mãos aí no nome de Jesus. Amém? Amém? Não esqueça que nessa oração Deus pode curar. Deus, em nome do Senhor Jesus, Pai, que a tua graça, a sua misericórdia, Pai, Deus, que em nossos momentos, Deus amado, de avivamento, momentos de busca, momentos de lucidez diante do Senhor, Deus amado, neste momento, Pai, o Senhor alcança, Deus amado, aqueles, Deus amado, que necessitam nessa noite, Pai. Deus amado, o Senhor venha tocar, Pai. Toca na vida daquele, Deus amado, Pai querido, que ela já pensou dele, desistir, Pai. Toca na vida dele agora, Deus amado, Pai querido. Deus, que nessa noite, Deus amado, toca naquela vida, Pai amado, Pai querido. Deus, em nome do Senhor Jesus, Pai, reage. Que esse fôlego de vida venha ser forte para passar o que quer passar. Que o lugar dele está reservado neste lugar. Xedeká, cobertão da lavaçada, Xedeká. Queira Satanás, nem queira Satanás, não. Ele vai ter que soltar a vida dele. Vai ter que soltar a vida dele. Vai ter que soltar a vida dele, porque ele é do Senhor. Ele é do Senhor. O Senhor zera por aquela vida. Se está vivo, porque você tem colocado o joelho no chão, da sua forma, mas tem colocado a sua vida diante do Senhor. Não desanima. Porque tem pessoas que olham para a sua vida, tem pastores que zeram com você. Não desanima, porque está próximo, está muito próximo, só vou alcançar ele. Amém? Glória a Deus, aleluia. Louvado seja Deus. Louvado seja Deus. Jesus é bom, né? Amém, Jesus. Jesus é bom. Glória a Deus. Amados irmãos, o poder da oração, o poder de você abrir a boca, tem um valor que você não faz ideia. Um dia eu vi um pastor falando aqui de oração. Ele deve trazer a palavra muito de palavra, deve falar muito de oração. Eu vou falar uma coisa para você. Não perca a oportunidade de orar. Não perca a oportunidade de orar. Hoje de manhã cedo, a missionária do lado, que eu prestei muita atenção, ela falava assim: quando vocês estão orando, não fiquem olhando a oração de um, de outro. Mas ela não mencionou os anjos trazendo no ouvido dela, entregando as orações de cada um. De cada um. Amém? Amém. Eu tenho algo, pastor. Eu vou só falar. Deus, alguma coisinha desse tamanhozinho assim. Hoje é o quê? Sim, de oração. Seria tão bonito, tão gostoso, você tem seu testemunho, vem conta. Pode ficar a vida do seu próximo, porque vem conta. Porque tem testemunho aqui desse culto. Se não tivesse testemunho, não tinha culto. Tem testemunho de sim, voltado à oração. Vem conta, pastor. Me dá dois minutinhos para você contar um milagre. Eu não tinha aquele culto lá. Quando eu estava pregando, Deus fez um milagre na minha casa lá. Eu falo isso que o pastor, outro dia eu estava com o pastor no meio da rua. Deixa eu contar um testemunho aqui da vida do pastor. Só senta aí, eu vou contar, não, mas de vez em quando a gente tem que contar aquilo que o pastor fala com a
gente. Missionário, ele não tem contato isso não. Quando ele passou no meio da rua, eu comecei a relatar com o alto. Você relatava o pastor, pastor, fizeram isso, fizeram aquilo. O pastor estava com tanta humildade, tão pequena. Ele soltou duas palavras, eu olhei para minhas costas assim. Duas palavras com tanta sensibilidade. Tanta sensibilidade, meus irmãos. Que eu pude ver assim. Quem sou eu para poder relatar alguma coisa depois dessa palavra? A palavra vem de encontro a minha pessoa assim, que vem do Senhor de encontro a minha pessoa assim. Ele nem percebeu. Eu falei assim, amém, pastor. Saí andando, falando. Cheguei em casa e falei, eu tenho que orar mais. Porque a palavra de Deus fala, o teu cajado me consola. E o pastor usou o cajado dele para me consolar com a palavra que está doendo até hoje, mas eu tenho que orar mais. Não é porque a palavra doeu não, mas você vai te colocar a casa em ordem. A senhora desse uma oportunidade, tá? Eu deixo a oportunidade com o nosso irmão Wellington. Obrigada.